Fino em Folia 2017. É o Carnaval de Ouro Fino. Estou aqui ao lado do Toninho Miguel, que é, além de tudo, um folião, né? E também faz parte da administração que está organizando esse carnaval aqui em Ouro Fino, né? Ouro Fino retomou o carnaval do sul de Minas. Ouro Fino é liderança no carnaval do sul de Minas. Nós tivemos aqui ontem quase 10 mil pessoas, um público variado, família, criança. E graças a uma programação feita para todas as idades, para todas as faixas etárias, famílias, crianças. Criamos a tenda no carnaval lá no Boi Sem Coração. Ontem um desfile belíssimo na Unidos da Cata. Hoje, ontem também aqui é o Festival das Cores. Enfim, o carnaval com programação repleta, variada, atendendo a todos os públicos. O poder público faz o carnaval, ele fomenta o carnaval. Mas é importante uma entidade que cria condições, que angaria recursos com eventos, com festejos. Ela agregou a Escola de Samba da Cata, a Escola de Samba do Alto, Unidos, Bloco do Campinho. Está sendo muito bom o carnaval, inclusive ontem, com a novidade aí, com o Festival das Cores, muita gente, a molecada divertindo, e também a novidade ali no Boi, o carnaval de sempre, animados. E a Escola da Cata deu um show na avenida, muita animação, o pessoal participando. Eu acho que é uma festa popular, deve dar continuidade cada vez mais pela nossa cidade, os turistas que vêm nos visitar. Eu acho que ajuda em tudo. Anima o comércio, eu acho que a festa está sendo boa e muito agradável à população. Roberto, como é que foi para você organizar esse carnaval que está sendo um sucesso, está muito bem organizado? Esse ano nós temos bloco, temos os rapazes de dentes que não teve o ano passado, para segurar o jovem aqui na nossa cidade. Nós tivemos o Festival das Cores, pretendemos fazer outro na terça-feira. O nosso intuito é deixar o jovem aqui em Ouro Fino. Então nós temos a parceria do prefeito, do Dr. Maurício, Toninho Miguel, e nós estamos trabalhando com amor e cara para fazer um carnaval decente para os nossos jovens. Ouro Fino em Folia 2017. Vamos agora ouvir a opinião do público que aqui comparece sobre o que achou do carnaval. André, você viu o carnaval ontem? Eu vi o carnaval, estou ouvindo a bandinha, o samba, está muito animado, muito gostoso. E eu estou notando uma coisa, parece que o público aqui está aumentando ano a ano, né? Viviane, o que você está achando do carnaval aqui de Ouro Fino? É a primeira vez que você vem? Não, já é a terceira vez que eu venho curtir Ouro Fino, o carnaval. É tudo de bom. É um ambiente familiar, é animação. De onde que você é? Mairiporã.
Primeira vez carnaval em Ouro Fino? É, aqui é, primeira vez. Tá gostando? Muito, muito. Pessoal bem receptivo, bem animado. Maravilhoso, é o terceiro carnaval nosso aqui, magnífico. Sempre curtindo aqui com vocês aqui, o povo de Ouro Fino é muito receptivo. Adorei aqui, sempre curto aqui. E primeira vez no carnaval em Ouro Fino? Primeira vez, muito bom, bem organizado. A gente gostou muito. Carnaval de Ouro Fino surpreendendo, carnaval muito bom. Excelente! E ó, melhor carnaval que tá tendo no sul de Minas. Ah, muito legal, né? Carnaval super astral, bacana, gostei bastante. O que você vai fazer aqui em Ouro Fino em abril que você estava me falando aí? É, minha função no Cruzeiro Esporte Clube é observador técnico, né? Em abril eu pretendo vir aqui fazer uma seletiva, né? Pra gente estar atrás dos atletas daqui de Ouro Fino que destacam para fazer parte da nossa categoria de base lá no Cruzeiro. Me diga uma coisa, o que você está achando do carnaval de Ouro Fino? Você que já deve conhecer carnaval de outras cidades, pelas suas andanças até, né? Sentindo a volta, a alegria do povo, do pessoal, e isso deixa a gente satisfeito, a gente como ourofinense, deixa a gente o coração cheio de alegria. No momento de crise financeira em todo o país, Ouro Fino realizando um carnaval, coisa que poucas cidades da região estão fazendo, né? Logicamente que não é aquele carnaval com muita gastança, com muita exorbitância, mas um carnaval alegre, uma festa muito boa, uma festa que está deixando os ourofinenses orgulhosos. E Ouro Fino tem uma importância cultural, histórica. Nós não poderíamos esquecer dessa festa mais popular do Brasil, que é o carnaval. Então nós investimos nas nossas escolas de samba, procuramos preparar toda essa infraestrutura que você está vendo aqui, com camarotes, arquibancadas, enfim, tudo que precisa para ficar uma festa boa. E agradeço a Deus, agradeço o povo de Ouro Fino que teve paciência. No começo da gestão, você disse, foi muito difícil, porque nós estávamos falidos, mas o povo teve paciência e esperou que a gente reestruturasse a cidade. E hoje, apesar dessa crise violenta, estamos alcançando esse caminho do sucesso. O povo precisa de diversão, o povo de Ouro Fino é um povo trabalhador, um povo ordeiro. Por que não ter essas festividades que engrandecem a cidade e alegra a família?